técnica é conhecida como olho de Deus. Cada cor que vai sendo acrescentada tem um significado. Eu gosto do rosa porque acho que o rosa leva mais próximo ao nosso coração, o vermelho, as nossas emoções, a nossa renovação. O verde, para mim, é saúde, né? É uma técnica indígena, né, dos índios mexicanos e bolivianos, que eles tecem esse olho de Deus com a lã, né, para os filhos deles, desde que nasce até os 5 anos de idade. Então, eles colocam ali bons pensamentos, bons fluidos, bons desejos, escolhem as cores, os pontos de forma diferente, tudo pensando no filho deles. O fio de lã representa a linha da vida. A trama nos palitinhos exige das pacientes concentração, paciência e muita persistência. Virtudes essenciais para quem convive com o mal de Parkinson. Para mim, o pior mesmo é a falta de mobilidade, que a gente vai atrofiando os braços, as pernas. E eu, como sempre gostei muito de fazer trabalhos manuais, para mim está sendo a minha grande frustração é perder o movimento dos braços. As sessões de arte e terapia ocorrem neste espaço dentro de uma associação criada especialmente para atender quem sofre com a doença, o Ateliê da Criatividade. No momento em que as pessoas estão envolvidas no fazer artístico, elas esquecem dos seus problemas. E elas ficam tão compenetradas naquilo que elas estão fazendo que elas esquecem da sua dor e começam a tecer. No momento que elas estão expressando os seus sentimentos, as suas emoções, elas começam a desenvolver dentro delas as possibilidades. A arte-terapia ajuda os pacientes na busca pelo autoconhecimento, melhora da autoestima e, principalmente, na promoção da qualidade de vida. A doença é progressiva, mas a gente fazendo tudo que nós fazemos aqui na associação, que é muito maravilhoso, a gente consegue, pelo menos, estancar um pouco a doença. Porque ela vai progredir, com certeza, mas esses anjos aqui que ajudam a gente faz com que a gente se anime novamente e lute.